A nossa velha cearense. Peraí, deixa eu ver, eu treinei muito em casa. A velha cearense? Então eu vou dizendo: cada situação que nós queremos expurgar do universo, que nós queremos que não aconteça nesse relacionamento e nem em nossas vidas. Então, a cada palavra que eu disser, eu quero que vocês deem aquela vaia cearense com todo o rosto, tá? Aqui é só um treino, porque quando eles estiverem saindo juntos, não vai ser aquela coisa bonitinha, não, tá? Não é aquela coisa tradicional. O casamento aqui é do jeito da Luana e do Igor. Então, quando eles saírem, aqui só é um treino, para quando eles saírem, vocês fazerem aquela vaia cearense, beleza? Então, vamos lá. Primeira palavra que eu quero que vocês deem aquela vaia com muita intensidade. Não quero nada preso, não, que aqui não é nada tradicional. Doença mental. Yeah! Não foi nem treinado, né? Que é valendo. O câncer. Tinha que ser contrário do casal.